E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Lipe e sejam bem-vindos a este canal. Bom, galera, vou ensinar aí para vocês aí como vocês vão estar podendo baixar aqui o Viva Video Pro de graça, beleza? Versão atual 6.4. E eu vou ensinar aí para vocês como vocês vão estar baixando aí. Pronto, vocês vão entrar aí nesse link aí que eu vou deixar na descrição. Vai abrir essa tela aqui, vocês dão Start Download. Aí vocês dão um OK aqui. Eu não vou fazer o download porque eu já fiz. Entra aí no Viva Video Pro. Vai um editar aí. Escolhe aí qualquer vídeo. Pronto, daí vocês dão adicionar, próximo, e daí pronto, ó. Vocês vão ter aí todas as funções aí, tudo liberado. Pode adicionar música no vídeo, tema, edição, duplicar, silenciar, cortar, botar filtro, efeitos. Tudo isso e muito mais, galera. E é isso aí. Espero ter ajudado vocês. Deixe seu like. Como vocês podem ver aí, é a versão mais atual, que é a 6.0.4. E valeu!